Oba, oba, Tchubom na área. Então, para ajudar a combater bruxismo, ansiedade, uma das coisas que a gente tem que tomar cuidado é com a restrição do que você consome, tá? Uma coisa que é bom cortar, se pode, né, se tem condições, é cortar o café, tá? E tomar chá de erva de São João. É ótimo para ajudar a combater depressão e ansiedade, entendeu? Abraço e até o próximo vídeo.